Olá, pessoal, equipe da Design Production, hoje aqui na Casa Áurea dos Velhinhos, Semana dos Idosos. Hoje está acontecendo aqui Dia da Beleza dos Idosos e a gente vai apresentar um pouquinho da realidade da Casa Áurea dos Velhinhos para você. Hoje está acontecendo o Dia da Beleza, ó, Barbearia Santana ali, Gil Cabelos também, Ana Maria, que faz parte da equipe Gil Cabelos, Jenny Tranças também está aqui hoje no Dia da Beleza, Espaço, Ingrid Tuani, e a gente vai apresentar a casa para você. A gente vai entrar no refeitório agora, a parte 1 do refeitório. As meninas estão almoçando agora. Aí, ó. Eles almoçam 11 horas da manhã, pessoal. E o cheiro tá maravilhoso, comidinha feita na hora. Já estão tomados banhos. Aqui é o quarto 1 das meninas. Aqui é onde fica as cadeirantes. É tudo muito arrumadinho, tudo muito limpinho e organizado. Quarto 2 das meninas, onde ficam as mais independentes. Aqui, ó, a Chuchu aí, ó, ela vai descansar. Agora ela já almoçou, né, Chuchu? Já almocei. Tá linda, cortou o cabelo, já almoçou e vai descansar. Mais um pouquinho à frente aqui, ó, é a sala de enfermagem. É onde eles passam para fazer a triagem, se consultar. Aqui é a sala de enfermagem. Aqui é o escritório da Cris, da enfermeira padrão aqui, ó, da Casa Áurea dos Velhinhos. É a sala da coordenação de enfermagem. Vamos lá agora para a cozinha. Aqui, pessoal, é a cozinha onde as meninas preparam tudo aqui, ó. Já organizando pós-almoço. Aqui também é um refeitório e a parte dos funcionários são aqui que eles se alimentam, né? Eles têm um espaço para eles se alimentarem. Aqui é a parte 2 do refeitório, onde os meninos se alimentam aqui, ó. Refeitório parte 2. A sala de TV, aí, ó, o pessoal tudo assistindo pós-almoço, os meninos aí, ó. Dá um tchauzinho aqui, ó. Ah, lá. Estão vendo TV pós-almoço. Deixa eu ver, esse daqui é o quarto 1 dos meninos aqui. Eles são mais independentes, né, nessa área aqui? É, nós só temos o Paulo, né, que é o que usa a cama hospitalar devido ao problema da fratura de fêmur. Sim, o quarto 2 é esse daqui. Tem esse número de quarto por conta da distância das camas também, que tem que ser 1 metro de cada cama, uma para outra. Seu Zé tá descansando depois do almoço, né, seu Zé? Gostoso? Comeu bastante? Vai descansar, cortou o cabelo? Se arrumou, né, seu Zé? Vida boa, né? Bom descanso pro senhor, tá bom? Hoje a Design Production está aqui na Casa Áurea dos Velhinhos, na Semana do Idoso, Dia da Beleza do Idoso aqui na Casa Áurea dos Velhinhos, deixando eles ainda mais bonitos. Convido vocês a conhecer também a equipe que está a trabalho aqui hoje, inclusive é uma ação social, então vamos lá. Estamos aqui na varanda, aqui que está acontecendo os cuidados, a gente improvisou um pouquinho. Estamos aqui, ó, com a Jenny Tranças, lá do Campo Largo, aqui na cidade de Salto de Pirapora, fazendo penteado no pessoal. Essa aqui entrou na fila, ó, ela já é. Ela quer participar também. Tem a equipe aqui, ó, da Gil Cabelos, a Ana cuidando das unhas, Ana Maria faz parte da equipe da Gil Cabelos, Gil Cabelos aqui também. Tem Loilson também, da Barbearia Santana, né, Loilson, dando aquela força aqui, cuidando do pessoal. Vem meu espaço também, espaço Ingrid Tuani, cuidando do cabelo e das unhas. E aí, Jenny, o que, que você tá achando da ação social, de estar aqui hoje, nessa manhã de segunda-feira? Ah, pra mim é muito importante estar aqui, é um prazer, na verdade, porque o início das minhas tranças foi fazendo na minha avó querida, e tá aqui me lembra muito, muito ela. Então, pra mim é satisfatório sempre, sempre, sempre. Ai, que legal, Jenny. Muito obrigada também pela sua atitude, viu? Muito obrigada. Deus abençoe. Muito sucesso pra você, inclusive. Vamos lá, vamos entrevistar a Gil, a Ana Maria, que tá aqui, ó. É, hoje ela tirou a parte da manhã dela, daqui a pouco ela já vai para Sorocaba trabalhar, né, Ana? E aí, o que, que você tá achando? Ah, eu tô achando tudo ótimo, nossa, maravilhoso, tem que fazer mais vezes isso aqui, né? É gostoso, cuidar delas, né? Eu acho lindo isso aí. Muito obrigada, viu, pela sua atitude. E aí, Gil, o que, que você tá achando? Ah, é sempre um prazer vir aqui, né, cuidar deles,
sempre quando precisar pode chamar a gente, que é muito gostoso passar essa manhã com eles aqui. Gil, muito obrigada, viu, por você ter aceito o convite e estar fazendo parte dessa ação com a gente, viu? E é isso aí, pessoal. Muito obrigada, viu? Eu estou aqui com a Van Costa, né? A Vanessa. E ela vai se apresentar e falar um pouquinho da Casa Áurea para vocês. Oi, gente, tudo bom? Bom dia a todos. Primeiramente, queria agradecer a todos vocês por estar, né, gastando esse tempinho de vocês com nossos idosos aqui. Isso é muito importante, eles ficam muito felizes. E aqui, como vocês estão vendo, né, é os nossos cuidados que a gente tem com eles. Graças a Deus, hoje, né, a gente teve essa participação de vocês, que deixam eles muito felizes, muito agradecida mesmo, de coração. Imagina, pra gente também é um presente. Parabéns pelos cuidados. Eles estão super saudáveis, limpinhos, cheirosos. Tá tudo muito gostoso, gente. Muito bom estar aqui, ó. Vou falar com essa moça animada aqui, ó, alto astral. Pode se apresentar. A barulhenta aqui também já arrumou o cabelo. Jenny Tranças aqui, ó, com o penteado dela. Então, nós somos da enfermagem, a duplinha de dois aqui, Luiz e José Luiz, né? E para nós é gratificante ver a alegria deles, né? A Semana do Idoso, nada melhor do que dar um tapinha no visual, porque faz bem para a autoestima, né? E eles merecem, sim. Cada um a sua missão. Muito, muito bom ver a felicidade deles. É gostoso, é muito bom. Muito obrigada bom. A vocês. E parabéns pelo trabalho de vocês. Também. Muito obrigada. Obrigada. Vamos continuar, pessoal. Cadê o pessoal daqui, ó? Vamos dar uma palavrinha com a que está sendo penteada aqui pela Jenny Tranças. E aí, o que você tem que falar sobre hoje? Bom dia, pessoal. Na verdade, eu gostaria de agradecer a todos que estão aqui, né? Podendo proporcionar esse dia tão, tão gostoso para eles, né? Que estamos comemorando a Semana do Idoso. E agradecer a todos vocês mesmo por esse momento de alegria a todos eles. Ah, que legal. Muito obrigada, viu? A gente também agradece o carinho e tá muito gostoso. E Design Production aqui, ó. Segunda-feira, chegamos aqui 9 horas da manhã para participar do Dia da Beleza do Idoso aqui na Casa Áurea dos Velhinhos. Pessoal, ó. A gente tá aqui com o seu Orlando, nosso Lorde aqui. Ele vai falar um pouquinho com vocês. Já fez até poema pra mulherada aqui, pessoal. Um bom dia a todos. Estou muito feliz aqui, estou contente, estou satisfeito, um povo maravilhoso. Palmas! O senhor que é maravilhoso, viu, seu Orlando? E ele quer casar, viu, pessoal? Ele falou que ele tá nativo, seu Orlando quer casar, então quem quiser entra na fila aí, ó. Né, só, já fiz o marketing do senhor, tá bom? Sim. Ele quer. A gente tá aqui agora no quarto com a Dona Olíria. E a Cris vai contar um pouquinho da história da Dona Olíria. E a Dona Olíria também vai dar uma palavrinha pra gente, pode ser? Então vamos lá, Cris. Olá, pessoal. A Dona Olíria chegou com a gente aqui no final de ano. Ano passado, né, dezembro. Tava com quadros de maus tratos, bastante emagrecida, né? Ela, em um mês, a gente conseguiu recuperar, né, através de todos os cuidados que foram prestados, alimentação e tudo. Em um mês, ela conseguiu engordar 7 quilos. Nossa, teve uma recuperação, assim, maravilhosa. Tá super bem. Ela chegou aqui muito brava, que não queria vir com a gente, né, Dona Olíria? Queria chegar perto? Não, agora ela tá toda feliz com a gente aqui, né, Dona Olíria? Fala aí pra nós, o que a senhora acha daqui da Casa Áurea? O que a senhora tá achando de morar aqui? Eu tô achando bom, né? Tá sendo bom pra senhora? Tá feliz? Agora a senhora gosta do contato com o pessoal? Agora a senhora gosta de conversar? Gosto. Gosta? Gosto. Se sente linda? Linda. Tá linda? Linda. Ó, Jenny Tranças arrumou o cabelo dela, eu fiz as unhas dela, ficou muito bonito, né? A Jenny fez seu cabelo, eu fiz as suas unhas. Daí, o que a senhora falou pra mim? Que tá muito... Tô muito contente. Tá muito contente e tá muito linda, né? E tá pronta pra esperar quem? Estou esperando para esperar o Benjamin, o bebê. Ela tem o bebê, ela é apaixonada pelo bebê, ela está ansiosa para o bebê ver ela, que ela está muito bonita, né, Dona Olíria? Quem que é o bebê? Fala aí quem é o bebê. O bebê, o pai dele chama como é mesmo? Gival. Enfermeiro. É o enfermeiro dela. É o enfermeiro. O amor dela. Agora eu acho que ele vai ficar muito contente e vai te achar muito bonita, viu, Dona Olíria? Muito obrigada, viu? E eu amei conhecer a senhora.
Tá bom? Deus abençoe. Eu tô muito feliz da senhora estar bem. Obrigada. Tudo bom, que vem que fica apaixonada por mim. Pessoal, ela vai falar um pouquinho. Como que é, dona Líria? É, tudo bom. Que vem aqui vai falar comigo, eu tô apaixonada. É tudo apaixonada pela senhora. É. De tanto que a senhora tá bonita, né? É. Bem cuidada, feliz. É, bem cuidada, é. Sempre sorrindo, né? É, sempre sorrindo. Então continua assim que a senhora vai ter muito pretendente, tá bom? Tá bom. E é isso, gente. A gente conversou com a dona Olíria aqui da Casa Áurea dos Velhinhos. Olá, pessoal. Muito prazer estar aqui com vocês. Hoje a gente está aqui na Casa Áurea dos Velhinhos, participando e cuidando dos nossos idosos. Semana dos Idosos aqui na Casa Áurea dos Velhinhos. Pode fazer outro? Terrível, para. Dona For, seus quantos maridos? É, dona Lira, fala que tem um monte de namorado. E aquele namorado? Escute, e aquele de zóio verde que veio outro dia aí? Ah, é aquela, é o... É o Raul. Você tem que parar de querer todo mundo, tem que deixar um pouco pra mim também, dona Lira. E nós, como que nós fica? Tô solteira. Fica todo mundo de olho em você e nós, como é que nós fica? Tem que deixar um pouco pra nós também. É verdade. Tá muito egoísta. Eu quero um bebê também. Quero um bebê também.